Marilene. Vamos chegar de fininho, porque eu sou uma pessoa do bem e não quero ver as pessoas que eu gosto tomando susto, né? Porque o susto não é legal, essa que é a verdade. A gente dá susto nas pessoas que a gente não gosta, deveria pelo menos, porque o susto não é bom. Mas a gente faz até com a mãe, né? Quem nunca assustou a mãe? Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, bonitos e bonitas. Eu vou continuar jogando este game maravilhoso aqui, chamado Game Dev Tycoon. Que para quem não tá ligado, ou tá ligado também, a gente começou a jogar ele na semana passada. É um jogo que é um simulador de estúdio de games. Você funda o seu próprio estúdio, faz os joguinhos, tem que administrar as finanças. É um jogo bem massa. Então, semana passada, há exatamente uma semana, a gente começou aqui as aventuras da Carpe Enterprises, e agora a gente vai continuá-las aqui. Vamos ver se eu vou conseguir falir o meu estúdio, se Deus quiser. Mas, primeiramente, J. Teodoro, seja bem-vindo. E Matheus Azevedo, meu mano, muito obrigado pelo seu resub. Chegou já no comecinho para começar a live bem, para começar a live massa. 5 meses aqui com a gente, valeu, velho. Valeu pela força aí de sempre. E aí, meu grande Tyler, bom dia. Fala, Matheus Azevedo. Eu dei o um salve para você de novo agora, porque, né? Nunca é demais. E aí, meu grande Felipe Gugelmin? Fala, Archer, beleza? E aí, Luísa, benção. Tá abençoada. Boa tarde, Nelian Lobato. E seja bem-vindo aqui também, valeu por seguir. Já já começaremos a jogar. Antes tem que ter aquela enrolação já clássica, né? Antes de começar a live, pra dar tempo da galera chegar. E aí, Tex, beleza? Fala, GBR. E aí, Umbig, beleza? Fala, WeBoy, beleza? A única regra aqui, cara, no começo das lives é não fazer sentido. Se fizer sentido, não é legal. E aí, CHzinho, beleza? Boa tarde, Metal. E obrigado pelo elogio ao bigode, meu grande Felipe Gugelmin. Jean falou que começou a jogar o Prey e que jogo bom. Eu falo, velho, os caras demoram pra ouvir as minhas recomendações. Eu tô desde 2017 enchendo o saco pra galera jogar e todo mundo que joga fala: porra, o jogo é bom mesmo, né? Pois é, tem que jogar Prey. E aí, Damodara, beleza? Também tá jogando Prey. Agora sim, finalmente, né? Antes tarde do que nunca vocês estão jogando Prey. E nem vem com esse papo tipo: ah, não, é que agora tá no Game Pass. Porque ano passado o Prey entrou no Game Pass. Ele entrou, ficou uns meses e saiu. Game Pass de PC e Xbox. Significa que a galera só despertou interesse agora só porque é estúdio da Microsoft. É isso que fica para mim. Mas ok, eu vou perdoar. O importante é que estão jogando as obras-primas da Arkane. É isso aí, Felipe. Um abraço em especial pra galera do Boqueirão hoje. E aí, meu grande Arthur Lima, beleza? Bem lembrado, Matheus Azevedo. Já tava quase esquecendo de falar. E aí, Breno, beleza? Galera vivia reclamando, né? Porra, bicho, eu tô com 10 trilhões de pontos da loja acumulados, 10 trilhões de pontos de teraflops aqui. E não tem nenhuma opção legal para eu gastar.
estamos começando a melhorar isso. Então hoje vocês estão vendo aí já na lojinha de pontos que já tem coisas novas, já tem opções para vocês gastarem seus pontos. E aos pouquinhos a gente vai melhorando mais ainda. Então só tenham piedade, não gastem tudo logo de cara assim, né? Porque eu não sei como é que eu vou fazer. Eu acho que tá meio desbalanceada ainda essa loja. Porque a galera ficou meses juntando pontos. Então eu tô ferrado, bicho. Já era. Vai fazer o quê, né? A voz do povo é a voz de Deus. O Breno perguntou se eu vou fazer o Siri Maromba no jogo de hoje. Cara, é uma boa. Vamos fazer alguma coisa relacionada ao Siri Maromba. Gostei da ideia. Salve, bate-papo Nintendo, beleza? E meu Deus, o Tyler, que é o cara que já tem 100 mil pontos acumulados, já resgatou o hash aqui. Ou seja, eu tenho que incorporar agora o hash, o meu alter ego cachista tóxico, por 5 minutos aproximadamente. O Breno resgatou o cavalo Nedo, o Tex resgatou o chapéu, é muita coisa. Vamos um de cada vez então, mas eu vou fazer tudo. Fala, Alien, beleza? E a Luísa resgatou aqui o sem palavrão. Então, o que que eu vou ter que fazer agora? Cara, vai ser um combo. Vai ter que ser um combo aqui. Eu vou ter que ser o cachista tóxico de chapéu sem palavrão. E o cavalonedo aí eu deixo para depois. Então, vamos fazer o seguinte. Eu já tenho uma camiseta que até que combina com o cachista tóxico, que é a camiseta do Marathon. Camiseta do Reclaimer de Halo. Tá bom que um cachista tóxico, ele não é fã de Halo o suficiente para saber o que é esse símbolo. Ele só paga pau pra Halo porque é exclusivo. Se não fosse exclusivo, ele nem ligaria, né? Mas vamos cumprir esses requisitos de vocês. Vamos lá, deixa eu. Espere um pouquinho, rapidinho. Antes da gente começar a jogar, então eu vou fazer cumprir essas promessas aí. Rapidão. Então, primeiramente, a gente vai fazer o hash de chapéu. My lady. Partner. Quem chegou agora deve estar entendendo nada. Vamos lá. Vamos começar. Eu tô. Ma, man. Mister. Eu sou o cachista tóxico de chapéu aqui temporariamente. Então, assim, né? Pra quem não me conhece, né? Agora que eu tenho esse óculos, né? Eu sou o Hash. O Hash, ele. Eu, no caso, né? Eu, o Hash, eu apareci há uns tempos no canal daquele fracassado do Carpenedo, aquele isentão de merda que eu meti um exposed nele, né, faz um tempo. E ele, mentiroso, né, fake news, disse naquele vídeo que eu tava morto. Eu jamais morri, né? Os Spartans nunca morrem, eles só desaparecem em combate. Então eu estou aqui de volta, né, porque eu fui summonado, na verdade, me invocaram. Porque no fim das contas o Xbox precisa de mim, entendeu? Por mais que a Microsoft seja uma empresa literalmente bilionária, ela precisa de um fã como eu, com um alcance gigante no YouTube, né? Um alcance ali na casa de 1.000 pessoas, precisa desse fã para proteger a marca. Porque, coitado da Microsoft, né? Empresa bilionária, na mão dos jornalistas canalhas, safados, sem vergonhas. Que cresceram jogando no PlayStation, também recebem dinheiro, claro, da Sony, né? São todos comprados. E que precisam atacar o Xbox a todas as custas, né? Porque o Xbox é muito bom e o PlayStation é muito ruim. Então aí eles precisam, de certa forma, fazer esse jogo sujo, né? Contra o Xbox. Então eu tô aqui para defender a minha mega corporação favorita. A gente não tá aqui pelos jogos, a gente tá aqui pelas marcas.
O que importa para mim é a marca, entendeu? Então eu sou o Hash e o meu dever aqui é proteger o Xbox dessa maldade, dessa conspiração globalista, essa conspiração comunista, sonista, que quer acabar com o Xbox. O Nelian Lobato comentou: Hash, se a Microsoft está em perigo, como ela comprou a ZeniMax? Então, cara, é que assim, a Microsoft é a empresa mais bem sucedida do mundo, ela tem muito dinheiro, e eu adoro falar isso porque me traz uma satisfação, uma felicidade ver executivos enchendo o bolso de grana, da minha grana, né? Que eu não ganho nada com isso, eu não sou acionista, não sou funcionário. Mas assim, o Xbox está em perigo por conta desse complô que eu falei, que é muito maior, né? Um complô que ameaça o mundo inteiro, que é dos jornalistas brasileiros sonistas, comunistas. É isso que eles são. Boa tarde, Peu. No caso, eu não sou o Carpenedo, eu sou o Hash, temporariamente. E aí, Caio, tudo bom? Eu fico pensando quem que chegou agora e não tá entendendo o contexto. O contexto, meu Deus, o contexto. Mas é isso, né? Eu tô aqui, o Hash, eu tô aqui porque o Xbox precisa de mim. Se não fosse por mim e por outros fãs aqui da nossa comunidade caixista segue caixista, é importante, né? Ressaltar o valor desta campanha, que a gente sabe que não tem nada a ver com promover um canal em específico lá, né? E fazer as pessoas se fecharem ainda mais numa bolha, sendo que comunidade gamer deveria ser um negócio só, né? As pessoas deveriam gostar de videogames e não só de marcas. Mas não, é pra fortalecer a nossa comunidade, porque é a única comunidade que interessa. Eu não sou manipulado pela mídia de videogame do Brasil, o Hash. Porque eu consumo apenas conteúdo daquelas pessoas que falam que eu quero ouvir. Então eu jamais serei manipulado, entende? Eu só consumo conteúdo de Xbox, que defende o Xbox. Porque é só isso que é a verdade, né? Luísa perguntou se eu já liguei o Xbox. O Hash, ele jamais desliga o Xbox. Ele tá constantemente ligado. Metal perguntou quantos pontos de gamertag eu tenho. Eu já passei dos 2 milhões. Quem quiser conferir a minha gamertag é Stallion83. Essa é a minha gamertag, vejam lá. Pronto. Cumpri os meus 5 minutos de Hash. Agora eu posso voltar a ser eu mesmo. O chapéuzinho, vocês... Ah, não tem como eu deixar o chapéu, porque eu preciso pôr o meu fone. Será que dá pra usar o chapéu e o fone ao mesmo tempo? Vamos tentar. Eu fico mais um pouquinho com o chapéuzinho. Vamos ver se o chapéu fica. A cordinha dá uma ajudada. Peraí. Nossa, meu Deus. Perfeito, cara. Perfeito, ó. Um chapéu em cima do fone. Melhor impossível. E eu não falei palavrão. Então eu já cumpri três coisas que vocês me pediram aí. O Hash, o chapéu e o palavrão. Falta o cavalonedo. Eu vou fazer ele daqui a pouco, tá? Senão vai ficar muito chata a live sem jogar nunca. Daqui a pouquinho, me lembrem que eu trago o cavalonedo. Pô, exatamente. Quando eu for fazer live de Red Dead Redemption, eu só vou jogar assim, cara. Só vou jogar de chapéu. Imersão é tudo. Mas vamos lá, vamos para o que interessa. Demorei demais, vamos começar a jogar aqui. Acompanhar as aventuras do meu estúdio de games. Eu vou até ter que abaixar de novo aqui a minha facecam, né? Deixa eu fazer isso aqui agora.
para vocês conseguirem ver o caixa da minha empresa. Que qual que é a graça desse jogo se vocês não podem ver a minha falência? Aí. Vamos lá, para quem não acompanhou os últimos episódios aqui, ou último episódio no caso, só joguei uma live até agora. Eu tenho esse meu estúdio de games, que é a Carpenter Enterprises, e a gente passou por um momento muito difícil, quase falimos, mas conseguimos dar a volta por cima. E agora a gente tem dinheiro, acabamos de fazer a nossa própria engine, então o próximo jogo promete demais. Eu só vou ver aqui algum contrato que pode ser interessante para fazer mais uma graninha. Esse contrato tá de boa, eu vou aceitar ele. Olha só, hoje o novo console Game Link foi lançado pela Nintendo. Eu tenho interesse nesse Game Link, hein? Interesse de fazer uns joguinhos pra criança pra farmar dinheiro. Ó, deixa eu puxar aqui pra galera o nosso histórico de jogos, né? Todos os jogos que foram lançados até agora aqui na Carpe Enterprises. A gente teve primeiro o Flash, nosso primeiro jogo, que foi um sucesso absoluto, jogo de PC. Aí veio o Bones, que era meio que uma sequência, não sequência do Flash, que foi meio ruim, mas ok. Aí veio o Varginha, meu primeiro jogo para o sistema da Nintendo. Foi uma bosta, mas deu muito dinheiro, porque é da bosta que o povo gosta. E aí a gente lançou o Slash, que ele foi um sucessor espiritual do Flash pro Nintendo, e aí já foi um jogo mais sólido, um jogo mais ok, e que me rendeu muito dinheiro. Então agora eu vou continuar lançando jogos para o TES, né, que é o console da Nintendo, porque aparentemente as coisas vendem muito bem nesse console. E eu paguei uma licença cara para poder lançar jogos para ele. Mas eu também quero trabalhar agora com aquele portátil lá que acho que é uma mina de dinheiro. E quando a gente tiver muito dinheiro, aí apostamos no jogo dos nossos sonhos no PC, que é o que interessa. Salve Felipe Friis! Olá, contrato bem sucedido. Olá, tô com 88 mil. Já dá para fazer mais um jogo. Vamos lá, vamos criar um novo jogo. Ó, agora eu posso especificar o público-alvo principal do meu jogo, que eu pesquisei isso, né? Isso é muito útil. É importante escolher o público-alvo certo para o seu jogo. A plataforma escolhida também pode exercer influência. Algumas plataformas são especialmente populares entre um público específico. PC é de velho e console é de criança. Pelo menos na década de. Começo da década de 90 era assim. Tá, vamos lá, rapaz. E qual que vai ser meu próximo jogo? Eu vou. Vamos ver quanto é que custa. Putz, custa 50 mil a licença do Game Link. Eu ainda não vou lançar jogo pro Game Boy, quer dizer, pro Game Link. Porque a licença é muito cara. Eu vou aproveitar que já que eu gastei 80 mil na licença do TES, eu vou fazer mais jogo pro TES. Eu já entendi agora por que que tinha tanta exclusividade nessa época. Porque o desenvolvedor, coitado, não tinha grana para lançar, comprar licença de todas as plataformas e lançar o jogo em todas elas. Tinha que ficar escolhendo, muito caro. Boa tarde, Esther, beleza? Ela comentou aqui, viram que a Sony abriu um novo estúdio em Montreal? Não vi. Interessante. Inclusive, vocês sabem por que que tem tanto estúdio no Canadá, em Montreal, Quebec? Porque é o lugar do mundo que tem menos imposto, menos tributação para estúdio de videogame. Lá virou um polo gigantesco de desenvolvimento de jogos por conta disso. Porra, sugeriram aqui o jogo do Hash, o Hash Bandicoot. Nossa, velho, genial. Genial, eu gostei da ideia. Vamos fazer isso. Vamos fazer o nosso jogo então infantil. Porque a gente vai fazer um jogo para ganhar dinheiro, para bombar. O tema dele vai ser, putz. Não tem um tema que eu queria aqui.
Tá, vamos pegar o tema de OVNI, vai. Vamos fazer que o nosso jogo vai ser sobre, em vez de ser um marsupial, vai ser sobre um marsupial alienígena. Que é o que dá. O gênero vai ser de ação. Eu acho que um Crash Bandicoot entra na categoria de ação, né? Ou de aventura. Tô na dúvida agora. Mas eu acho que jogo de ação faz mais sucesso no invento, então eu vou apostar em ação. Plataforma vai ser o TES, console da Nintendo. E vamos escolher a engine, que vai ser a Carpetech, a nossa incrível engine que foi fundada aí recentemente, foi criada recentemente. E o nome do jogo vai ser Crash Bandicoot. Pronto, agora deixa eu tirar o chapéu para vocês poderem gastar seus pontos para trazer ele de volta, senão não tem graça. O Archer falou que se o jogo for do mesmo tema e gênero do anterior, ele pode ser mal recebido. Ah, vamos arriscar. Vamos dar. Tentar a sorte aqui. Depois eu vou pesquisar outros temas para os meus joguinhos. Tá, o nosso texto ele vai ter gráficos 2D V2. É bem mais caro, mas pô, dá para fazer um gráfico muito absurdo, muito cabuloso. Não, fica muito caro, ó. O custo já sobe para 60 mil, eu tenho 88 mil. A ideia desse jogo que eu tô fazendo aqui é para ganhar dinheiro, não é para gastar. Vai ser um jogo um pouquinho defasado mesmo, não tem problema. Aqui a história vai ser o de menos nesse jogo. Vai ser tudo sobre a engine e a jogabilidade. E vai ter a opção de salvar o jogo. Que é um recurso muito inovador, muito revolucionário. Você poder salvar e voltar de onde você parou. Sim, Ster, o meu headset é um Astro A40. Fala, Luizic, beleza? Olha, você perdeu o hash e você perdeu o chapéu, mas ainda vai ter o cavalonedo daqui a pouco. Então não perdeu muito, não. Maravilha, tá saindo meu jogo, tá sumindo meu dinheiro também. Tá, diálogo não é importante. Cara. Eu vou ter que manter muito do que eu fiz aqui. Vai sair um jogo bem Ctrl-C, Ctrl-V dos anteriores. Porque é o que faz sentido. Tomara que ele não seja mal recebido por conta disso. Fala, Antônio Carlos, beleza? Tá, última fase do desenvolvimento. Eu vou colocar um pouquinho mais de importância no som. Diminuir um pouquinho do gráfico e melhorar um pouquinho o design do mundo. Tá uma escadinha, olha só. Luiz, obrigado. Não posso falar palavrão de novo. Resgatou aqui o sem palavrão. Então, se eu falar palavrão, podem me xingar. Olha só, relatório da indústria. Com o um crescente interesse em jogos eletrônicos. Há também um crescente público para revistas de jogos eletrônicos. Essas revistas oferecem aos desenvolvedores de jogos uma nova forma de comercializar seus jogos. Interessante. Tá meio mal escrito esse texto, né? Eu, como um cara que trabalha com texto, não consigo não notar essas coisas, essas repetições de palavra, mas ok. Não é isso que interessa. Não sabia que tinha isso nesse jogo. Nossa, eu vou usar muito as revistas de jogo para vender meus games. Eu vou comprar a mídia inteira. 10 mil pra mim não é nada, mas 10 mil na mão de uma revista falida? Nossa, velho, eles vão botar meu jogo como se fosse a melhor coisa do mundo. Olha só, saiu uma nova pesquisa aqui de marketing. Interessante. Importante vender os nossos jogos. Aí, concluímos o nosso Hash Bandicoot.
lançar jogo, obviamente. Fala, Patrick, beleza? Ainda não fali, cara. Tô jogando nesse mesmo save desde a última live, ou seja, umas 2 horas e pouco, e ainda meu estúdio não faliu. Chegou perto, mas a gente conseguiu se reerguer. Porque a gente é brasileiro, desiste nunca. Vamos lá. Então, Carlos, esse DeLorean aqui na minha garagem, bem que eu podia vender ele, né? Fazer um dinheiro. Mas, ou melhor, eu vou esperar para vender um DeLorean. Porque o DeLorean lá na década de 80 não valia nada. Mas um DeLorean hoje, né? Preciso nem dizer. Olha só, rapaz, o momento tão aguardado, o momento favorito. Quando saem as avaliações do jogo. Ai, meu Deus, vamos ver se o Crash Bandicoot foi bem avaliado. Se não foi, é culpa da mídia sonista. Que eles viram hash no nome e aí deram notas baixas. Uma nota melhorzinha. Nossa, já vi melhores. Peculiar, mas bom. Mostra potencial. OVNI e ação é uma ótima combinação. Esse Stargame só fala isso, né? Os caras que escrevem nessa revista aí não manja nada, cara. Só fica repetindo a mesma coisa. É os caras que pegam um Assassin's Creed pra analisar e vai falar: é um jogo de mundo aberto, né? É um jogo com um mapa enorme. Só os Capitão Óbvio. É, rapaz, esse jogo aqui não foi muito bem avaliado, mas vai que ele vende bem. Que ele é um jogo pra ganhar dinheiro. Ó, tá ganhando dinheiro. Nossa, tá dando muito dinheiro. Venom Akira, seja bem-vindo, valeu por seguir. O Venom falou: cadê o FPS no canto? Ô, esse jogo aqui deve rodar mais de 1.000 FPS. Jack Street, seja bem-vindo. Valeu por seguir. É, então, né? As notas não foram muito boas. Mas passa de ano. Nota 6. Na verdade, foi um pouco abaixo do 6, né? A média. Deve ter sido uns 5,75. Assim, não passa de ano. Mas deu dinheiro. Então tá valendo. Olha só, dica sobre o objetivo. Se você tiver mais de 1 milhão em dinheiro, você será capaz de ir para o próximo nível. Isso pode parecer muito, mas não se preocupe. Assim que você lançar um jogo de sucesso, facilmente chegará a essa quantia. Nossa, é o jogo esfregando na minha cara que nada que eu fiz até agora foi um jogo de sucesso. Ok. Beleza. Mais notícias, olha só. A Vena, criadora do console Master V, anunciou o Vena Gear, um console portátil para competir diretamente contra o Game Link da Nintendo. Já sei que esse aí, eu nem vou perder tempo lançando o jogo, comprando licença para ele. Esse tem um cheirinho de fracasso, assim. Tem um cheirinho de console que devora pilhas. Inclusive, nem vamos falar muito de pilhas, senão acaba invocando o Hash. Olha só, um porta-voz da empresa disse: ao contrário dos dispositivos similares que estão no mercado e não chegam perto de um console, o Vena Gear basicamente tem todo o poder do Master V, mas o fato de você poder levá-lo com você. O Vena Gear também possui uma tela com cores. Não, tecnologicamente ele é muito impressionante, mas, né? Será que este dispositivo derruba o Game Link? KKKKK. Isso é o que veremos. O Vena Gear vai estrear em 2 meses. Ok, rapazes, temos 187 mil em caixa. O jogo ainda tá vendendo, 193 mil. Acho que já tá na hora de eu gerar o relatório do jogo, né? Olha só, ele tem 5,75 de média, vendeu 26 mil unidades. Nossa, olha isso, o jogo custou 56 mil para ser feito, que é pouco. Mas me deu de renda 186 mil, o que dá 130 de lucro. É o que eu precisava, eu não precisava de um jogo bom, precisava fazer dinheiro. E aí, Vitor DK, beleza, mano?
A Esther perguntou se eu vou assistir o Snyder Cut. Pior que eu sou uma negação. Eu não assisti nem o Batman versus Superman, pra você ter uma ideia. Então eu vou ver um dia. Mas só pelo meme, na estreia do Snyder Cut, eu vou trajar social. Por quê? Porque sim. É, Breno, realmente, eu estou submetendo o meu personagem aqui ao crunch, né? Mas ele tá ganhando milhares de dólares. Eu acho que ele não vai ligar tanto. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou investir meu dinheiro. Primeiro deixa eu salvar o jogo, né? Porque parte muito importante do desenvolvimento é você investir de volta em pesquisa, né? Para melhorar os próximos jogos. Ó, vamos ver o relatório de jogo do Crash Bandicoot. Parece que gráfico é muito importante para esse tipo de jogo. Esse tipo qual, meu amigo? Me ajuda. Combinação plataforma público, testa infantil, ótima. É, eu sabia, né? A molecadinha pira no invento. Combinação tema público, OVNI infantil, aceitável. Como assim, cara? Quando era criança eu adorava ET. Se bem que eu não represento bem toda criança, né? Era uma criança estranha. Ó, o meu jogo agora ele tá oficialmente fora do mercado. Vendeu 28 mil cópias e gerou 200 mil dólares em vendas. Sucesso absoluto. Eu tô cheio da grana. Cara, onde que eu pesquiso? Aqui, pesquisa. Tá, vamos investir agora em pesquisa. Nossa, agora que eu lembrei que pesquisa não é com dinheiro, né? É com esses pontos de pesquisa, na verdade. Ok. Eu tenho 47 pontos de pesquisa. Eu acho que eu vou usar isso para pesquisar jogos casuais. Que jogo casual dá dinheiro. É um investimento bom. E eu também vou pesquisar novos temas. Para abrir mais o meu leque de possibilidades. E aí depois eu deixo para pesquisar marketing. Olha só, lançaram o Vena Gear. O flop vem. E aí, Feanor, beleza? O Jack falou RPG e viagem no tempo. Confia. Parece interessante, cara. Só que eu preciso ter esses temas primeiro. Eu vou ver se eu consigo comprar aí viagem no tempo. Que viagem no tempo é sempre bom, bicho. Vamos lá, pesquisar novo tema aqui. Ó, tem tema. Nossa, pet virtual é um tema para fazer muito dinheiro. Não, imagina só, pet virtual casual no Game Boy. Nossa, vai vender igual água. Tem tema escola, ninguém quer saber de escola. Se eu tô no videogame é porque eu não quero estar na escola. Já começou errado, não vou pesquisar esse não. E tem uma mitologia que é muito bom. Tá, eu vou fazer exatamente isso, Breno. Eu vou fazer o meu Pokémon. Eu vou pegar o pet virtual aqui, que não é o jogo que a gente mais gostaria de ter. Mas vai dar dinheiro. Nossa, esse aqui vai ser a meta desse jogo aqui que eu vou lançar agora. É o jogo mais vendido na história do meu estúdio. Eu vou ter que desembolsar uma grana para comprar a licença do Gameling, mas vai valer a pena, vocês vão ver. Vamos lá, novo jogo. Vai ser um jogo infantil. Então, ele vai ser tipo um Pokémon da Deep Web. Como é que vai ser o nome do meu Pokémon? Eu pensei, sei lá, em Magmon, em homenagem a Meg, minha cachorra. O Archer falou Cavalomon. Cavalomon é muito bom também. O Breno falou Rinha de Bicho. Rinha de Bicho é bom. Carpemon. Cara, eu vou guardar a ideia da rinha para depois, quando tiver gênero jogo de luta. Ou já tem? Ainda não tem.
Ô, droga, voltei sem querer. Então, mas quando tiver o gênero jogo de luta, aí eu vou fazer a rinha de fanboy. Esse jogo vai ser um sucesso absoluto. A Luísa sugeriu aqui jogo do bicho. Eu gostei. Vai ser muito irônico um jogo pra criançada chamado Jogo do Bicho. Então vai ser isso. É um nome objetivo, minimalista, entendeu? É jogo de bicho. Pronto. Só que jogo do bicho fica mais legal do que jogo de bicho. Olha, vai ser infantil, pet virtual, gênero casual, lançado para o Gambling. É, eu vou ter que gastar 50 mil na licença, mas vai valer a pena, vocês vão ver. Vai vender igual água esse negócio. E claro, feito na Carpetech, a engine mais competente do mercado. Vão ser gráficos 2D V1, porque criança não precisa de gráfico massa. E pronto. Ó, numa paulada só, eu já tive que desembolsar mais de 80 mil. Então, assim, é um investimento meio alto, mas vocês vão ver, esse jogo vai vender igual água. Eu boto muita fé nele. Vamos diminuir um pouquinho de engine e colocar um pouquinho mais de história. Assim, é um jogo casual, não precisa de muita história. É animal saindo na mão, cara, não precisa de história. Mas um pouquinhozinho de historinha ali, as criançadas gostam. Olha só, em 2 meses o G64 vai ser retirado do mercado, que é aquele Gomodor, né? Tá, próxima etapa. Diálogo não é importante, é um jogo casual. Eu vou manter bastante aqui no design de níveis e IA. Vou até diminuir um pouco o IA. Porque é criança, né, cara? Se a IA for muito boa, eu acho que o jogo pode ficar difícil para elas. Sei lá. Tô inventando, supondo coisas. Fala, Ramirs, beleza? O Archer tá falando pra eu tirar diálogo. Faz sentido, eu vou deixar bem pouco diálogo. Ó, por conta do meu jogo anterior, que deu dinheiro, mesmo esse desenvolvimento custando caro, mesmo o dinheiro toda hora saindo do caixa para manter as operações, ainda assim a gente tá conseguindo. Tamo longe do vermelho. Tá, jogo casual, cara, eu acho que o som é muito importante. Você pega um Pokémon, por exemplo, as musiquinhas deles são maravilhosas. Marca a gente até hoje. Até hoje eu tenho medo da música de Lavender Town. Então, assim, som eu vou deixar algo bem importante. Gráfico eu vou diminuir. Agora eu não sei se design do mundo vai ser mais importante do que som. A galera tá falando para deixar som e gráfico no máximo. Tá, vamos. Eu não gosto das coisas no máximo, porque é muito 8 ou 80, sabe? Eu gosto de fazer algo um pouquinho equilibrado. Então vou colocar muito som. Quase tanto quanto em gráfico e um pouquinho aqui no design de mundo. Notícia da plataforma: fabricantes de hardware em todo o mundo foram surpreendidos hoje quando o Govodor, criadora do popular G64, decretou falência. F. Govodor não conseguiu apresentar uma alternativa de preço mais elevado e foi forçada a encerrar a produção do G64. A plataforma será retirada do mercado no início do próximo ano. Flopaste. Nelian falou que esse vai ser o meu maior sucesso até agora. Eu conto com isso.
Olha, bati um recorde de design. Vira essa boca pra lá, Vitor Carlos. Não vai flopar, não. Meu jogo vai ser um sucesso absoluto. Vocês vão ver. Ele pode nem ser muito bem avaliado pela crítica, mas eu tenho plena certeza que ele vai vender igual água. Cara, jogo casual no portátil, com tema de bichinho, mano. Só vai. O jogo do bicho vai ser o novo hit. Olha as notas vindo. 9! Ah! Começamos bem! Ixi! 9, um dos melhores. Mal posso esperar pela sequência. 9, quase perfeito. Próxima nota, vem um 10, 10, 10. 10. Realmente ótimo, da Algames. Cara, ganhei uma nota perfeita, bicho. Olha isso, meu jogo tá com 9,25 de média. É o melhor jogo na história da Carpe Enterprises. É uma obra-prima moderna. É um must-buy. Tem mais de 9 no Metacritic. Esses os sonistas vão jogar com gosto. Esses caras vão pagar R$ 350 no lançamento para manter a indústria funcionando. Nossa, esse jogo aqui é um sucesso. Nossa, imagina o quanto que não vai vender essa desgraça. Nossa, velho. Exatamente, Breno. Eu criei o Pokémon Fire Red, basicamente. Eu criei o Pokémon Yellow. Esse, não, com certeza, Luiz. É o GOTY. Se não levar, GOTY é chuncho. Agora é esperar o dinheiro entrar. Meu Deus! Olha isso. O jogo do bicho alcançou o recorde de vendas da empresa, com mais de 100 mil unidades vendidas. Este é um marco importante na história da Carpe Enterprises. Tô chorando aqui, rapaze. Tô emocionado. Meu jogo é um sucesso absoluto. Uma empresa que quase viu a falência. Hoje já tem mais de 1 milhão em caixa. Meu Deus, que lindo. Que lindo, que lindo, que lindo. Olha só. Novo escritório, parabéns. Você se tornou bem popular e acumulou muito dinheiro. Se quiser aumentar a sua empresa ainda mais, o próximo passo é se mudar para um escritório maior. Encontrei o escritório perfeito, localizado em um parque de tecnologia. Gostaria de levar a sua empresa no próximo nível? Com certeza, cara. 150 para mim não é nada. Eu tenho mais de 1 milhão e 300 aqui. Nossa, finalmente vamos sair dessa garagem fedida. Nossa, olha o lugar que a gente tá, cara. Olha esse novo escritório, que coisa mais linda. Caramba. Meu Deus, eu tô muito orgulhoso do meu estúdio. Bem-vindo ao seu novo escritório. Agora que você tem um escritório maior, também pode contratar funcionários e construir uma equipe de desenvolvimento de classe mundial para criar jogos ainda melhores. Vamos gerar empregos para a nação. A Luísa falou que agora vai dar para comprar uma cama. Finalmente meu boneco vai dormir. Vou comprar um colchonete, botar no chão e contratar o um funcionário que enquanto um dorme, o outro trabalha. Maximizar a produtividade. Sim, Pietro, joguei já o Wolfenstein The New Order. Jogaço. Salve, Lucas. Metal perguntou: melhor soundtrack dos games? Difícil dizer uma que seja a melhor. Tem muitas que eu amo muito, cara. Eu vou falar que BioShock Infinite. Primeira que veio na cabeça. E o Tyler resgatou uma enquete sugerida. Cara, eu coloquei essa op opção na loja. Sem saber muito bem como funciona, para testar. Mas eu acho que eu vou ter que fazer no braço. Eu achei que o negócio ia fazer automático para mim. Mas você pode sugerir uma enquete aí.
sei lá, enquete pro próximo nome de jogo, alguma coisa do tipo. Fica a seu critério. Então, vamos lá. Agora você e sua equipe podem treinar para melhorar suas habilidades. Vamos tentar isso completando um curso de gestão necessário para contratar seu primeiro funcionário. Nossa, não, agora o estúdio subiu um degrau, porque a gente não é mais um cara com um mullet na sua garagem fazendo jogos. Agora eu sou um gestor, entendeu? Agora eu vou contratar gente, eu preciso de novas competências. Eu vou ser mais do que um desenvolvedor, eu vou ser um homem de negócios. E olha que legal, tá escrito Carpenter Enterprises aqui na porta do meu estúdio. Chique demais. Vamos lá. Treinar. Gestão de pessoal. Olha que massa, tem um monte de cursos aqui. Que da hora. Nossa. Meu Deus, cara, o jogo do bicho tá vendendo absurdos. Nossa, como tá. Nossa, já tô com 2 milhões e meio. 3 milhões. Nossa, velho, olha isso. De acordo com a nossa pesquisa de mercado, o recém-publicado Jogo do Bicho é um sucesso inesperado entre os jogadores. A empresa Carpenter Enterprises é bastante nova na indústria de jogos, mas estamos ansiosos para ver o que ela trará no futuro. Nossa, é uma mina de dinheiro esse jogo. Olha, vendi meio milhão de cópias de um jogo sem a ajuda de uma publicadora. Chupa, publishers, aqui é indie, na veia. O meu jogo indie vendeu mais de meio milhão de cópias. Acabamos de saber que Jogo do Bicho, lançado recentemente pela Carpenter Enterprises, já acumulou mais de 500 mil em vendas. Se o jogo fosse um álbum de música, seria um disco de ouro. O entusiasmo em torno do jogo parece não ter fim. É um clássico. É um clássico instantâneo. Eu vou transformar em franquia esse negócio. Vai ser o meu Pokémon, entendeu? Vai ter o jogo do bicho Yellow, o jogo do bicho Red. Vocês vão ver. Tá, eu vou contratar funcionário agora. Aqui. Antes de poder contratar alguém, você precisa anunciar a vaga aberta, definir um orçamento para a publicidade e escolher como deseja testar seus candidatos. Beleza. Um orçamento elevado aumentará o número de candidatos e os diferentes testes ajudarão a encontrar pessoas com equilíbrio de habilidades de design e tecnologia. Nossa, eu posso meter lá em cima o orçamento de publicidade. O Jack mandou resgatar a postura aqui, muito obrigado. O Lucas perguntou como é que a Carpenter Enterprises trata os funcionários. Cara, a meta é bem simples. É deixar todo mundo rico. Todo mundo cheio da grana. Esse é o objetivo. O Tyler falou para eu contratar a Luísa e o Feanor. Eu vou fazer isso, não sei se vai dar para dar nome pros bonecos. Mas eu vou botar os nomes de vocês aí. Nome da galera do chat, e começando pela Luísa e pelo Feanor, porque eles são devs. São game devs. Tá, vamos colocar aqui. Eu tenho muito dinheiro, né, cara? Eu não preciso economizar tanto para contratar meu primeiro funcionário. Eu vou botar 100 mil. Não, é muito dinheiro. 100 mil é muito dinheiro. Calma. 50. Vou colocar algoritmos complexos, demo de jogo ou portfólio em vídeo? Vou colocar primeiro demo de jogo. Notícias. Parece que a Carpenter Enterprises recentemente se moveu para um escritório em um conhecido parque tecnológico e agora está procurando por funcionários. A gente está no nosso Vale do Silício, né? A empresa, conhecida por jogos como Jogo do Bicho e Hash Bandicoot, estava operando até agora em uma garagem. É duro, e o dev não dormia, inclusive.
um dos muitos fãs da Jogo do Bicho comentou: "Eu não posso acreditar que até agora eles não tinham nenhum escritório apropriado e que esses jogos foram criados por uma única pessoa. Eu estou muito ansioso para seus jogos futuros." Muito obrigado, meu caro fã. Fiz o jogo com muito amor e carinho. Inclusive, é uma história meio parecida do criador do Roller Coaster Tycoon, né? Que o nome desse jogo aqui, o Game Dev Tycoon, é inspirado do Roller Coaster. E ele foi feito por um cara só, na linguagem Assembly. Imagina, quem entende um pouquinho de programação sabe do quão tenebroso o Assembly é. E aí, Veres, beleza? Exatamente, esse é meu jogo do bicho, cara. É o meu jogo casual para crianças com temática de bichinhos. Olha só, acabou a busca pela vaga. Agora eu vou fazer as entrevistas de emprego. Não se esqueça que sempre é possível melhorar as habilidades dos seus funcionários através do treinamento. Eu vou dar muito treinamento, eu vou investir nos meus funcionários. Que eu vou ser um bom chefe. Ah, já vi que não vai dar pra dar nome pros bonecos. Fiquei triste. Vamos lá, tem o Connor Lawson aqui. Nível 1, velocidade 150, pesquisa 142, cobra 10 mil por mês. Que caro, mano. Tem o James Romeu, cobra 17 mil por mês. Ele é um pouquinho mais rápido e é consideravelmente melhor em pesquisa. Ó, ele é muito mais pro lado do design do que da tecnologia. Esse outro também, só que esse tem mais. Cara, eu vou contratar o James. Vai sair mais caro, mas eu tenho dinheiro. Eu posso. Tô rica. O James Romeu, eu também, um dos motivos, eu vou confessar aqui, pra eu contratar ele, é que me lembrou do John Romero. Que é um nome que vai trazer sorte pro meu estúdio. Famoso. Contratar alguém famoso. Será, então, que é realmente uma alusão ao John Romero? Não, porque se for, cara, eu tendo o John Romero no meu time, meu Deus. Vou lançar o novo Doom aqui. Ah, olha só, quanto mais tempo na empresa, os funcionários vão ficando mais eficientes, que eles vão aprendendo a se virar, né? Legal. Geralmente é uma boa ideia dar um treinamento de boas-vindas para aumentar a velocidade do preenchimento. Isso irá maximizar sua eficiência, blá blá blá. E eu ganhei a pesquisa de jogos médios. O que, que seria um jogo médio? Seria um jogo mediano? Tipo um Days Gone da vida, assim? Vamos lá, vamos treinar o James Romeu. Treinamento de boas-vindas aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada, deixa eu salvar. Pelo amor de Deus, muito importante salvar, né? Depois desse sucesso do jogo do bicho que não para de vender. Olha isso, cara, ele ainda tá no mercado, ele ainda tá vendendo. Pronto, agora só porque eu falei ele tá fora do mercado. Olha só, ele vendeu praticamente 700 mil cópias e gerou 4 milhões e 800 mil dólares em vendas. Meu Deus, cara, eu fui de uma empresa que gerava tipo 150 mil... para quase 5 milhões. Olha o tamanho do jogo do bicho. O jogo do bicho é o hit do momento. É o jogo que consagrou. É um sucesso de crítica e público da Carp Enterprises. Esse jogo aqui é o mais importante da nossa história. O Veres falou para eu criar um Immersive Sim, mas aí eu vou falir. aí meu estúdio vai ter que fechar. Não, eu vou fazer. Primeiro eu tô fazendo esses jogos aqui pra ganhar muito dinheiro, e depois eu vou fazer alguns jogos mais na pegada do que eu quero. Fazer uns FPS, uns Immersive Sim. Antes eu tenho que até desbloquear, né, essas coisas. O Breno falou que agora eu posso fazer o The Medium. É, eu acho que jogo médio é isso, né, pelo que falaram aqui. Que até agora todos os jogos que eu fiz são jogos pequenos. Vai ser legal agora poder fazer um jogo médio, um jogo medíocre. E vamos gerar o relatório. Onde que faz relatório mesmo, que eu já esqueci?
Eu quero fazer o relatório do jogo do bicho. Aqui. Mano, olha isso, olha o jogo do bicho. Mano, esse jogo aqui é literalmente uma impressora de dinheiro. Eu gastei 64 mil para fazer ele e ganhei 4,8 milhões. Meu Deus, cara. Meu Deus. Metal, déjà vu nada mais é do que uma falha na Matrix. E olha só, cara, 9,25 de média. Se fosse um jogo merda que deu muito dinheiro, eu já estaria muito feliz. Mas é um jogo muito bom que deu muito dinheiro. Perfeito. Ele ficou em sexto no ranking de vendas. Eu fiquei entre os 10 jogos mais vendidos. Feito por um cara sozinho numa garagem. Meu Deus. Agora eu quero gerar o relatório dele. Cara, sei lá, eu não lembro. Eu não tô achando de volta onde gera o relatório. Aqui, ó. É no meu boneco. Gerar relatório de jogo. Jogo do bicho. Tá, deixa eu treinar o meu John Romero aqui. Tá, ele tá dizendo que o ideal é eu ter uma equipe bem diversa e não sobrecarregar eles de treinamentos. Esse cara aqui é muito bom no design, né? Então eu vou focar ele nisso, ó. Ele tem 270 em design, é a maior qualidade dele. Então ele vai ser o meu game designer aqui. Vou colocar aqui, ó, design de jogos para piratas. Pirata em que sentido? Pirataria de clonar CD ou é pirataria de jogo de pirata? Se for jogo de pirata é algo muito específico. Eu vou colocar esse aqui, ó, joias do desenvolvimento de jogos. O efeito é desconhecido. E eu vou contratar mais gente. O jogo tá falando, é melhor ir com calma, meio caro. Tá, eu vou esperar um pouco. Eu vou lançar um jogo aqui só eu e o Romeu. Pra depois contratar alguém. Ó, vamos ver. Saiu o relatório do jogo do bicho. Galera falou pra eu não fazer o Deus Ex, fazer o Deus atual. Porra, Tyler. Deus atual. Ó, relatório. Patch virtual e casual é uma combinação ótima. Previsível, né? Parece que diálogo não é importante pra esse tipo de jogo. Acertamos. Parece que inteligência artificial não é nada importante pra esse tipo de jogo. E a combinação tema público, patch virtual infantil, ótima. Acertamos em cheio, né, cara? Eu tenho notado que para fazer sucesso é só você seguir a linha de jogos de sucesso que já existem, né? Tipo, eu segui a linha de um Pokémon aqui e foi GG. Nadador, valeu pela dica. Ele falou que é melhor ter pelo menos dois funcionários para fazer um jogo médio. Então, primeiro eu vou pesquisar jogo médio. Onde que pesquisa que eu nem lembro mais? Eu ainda não tô muito habituado com a interface desse jogo. Pô, eu queria pesquisar coisas novas, não tô achando onde pesquisa. Fëanor falou pra eu clicar no meu boneco. Ah, boa, valeu. Pesquisa no meu boneco. Tamo junto. E aí, Dolinho? Tá, o que que eu vou pesquisar então?
Eu queria pesquisar marketing, mas eu não posso ainda. Mas eu já posso pesquisar jogo médio. Cara, vamos ser honesto aqui. Será que eu preciso pesquisar marketing? Porque eu acabei de fazer um jogo super milionário, sem publisher, sem marketing, sem nada. Então eu não vou gastar nisso por enquanto. Eu vou pesquisar novo tema, que é barato e é sempre bom, para abrir as possibilidades aí com o meu estúdio. E depois pesquisar jogo médio. Olha, tem o tema artes marciais. Nossa, tá se encaminhando aqui pro nosso rinha de fanboy. Que eu tenho certeza que vai ser um jogo muito bom também. Vamos pesquisar aqui artes marciais, então. E pesquisar jogo médio também. Que eu já tenho dinheiro. Dinheiro não, né? Pontos. Deixa eu ver os contratos agora. Cara, esses contratos nem valem mais a pena, né? Tipo, rende muito pouco dinheiro comparado com o que eu tenho. Eu não preciso mais ficar fazendo contrato. Isso aqui é coisa de dev pequeno. Não sou mais dev pequeno. Não, Space, aqui não teremos crunch. Aqui os nossos funcionários têm um ótimo ambiente de trabalho, muito bem remunerados. O Veres perguntou se eu vou contratar o Neil Druckmann. Pô, se ele aparecer, eu contrato. Vou fazer uns jogos cinematográficos aqui para vender milhões. Tá, vamos fazer o próximo jogo então. Ah, olha só, contratos de publicação. Acho que agora a gente vai ter nossa primeira publisher. Oi, tenho acompanhado a evolução da Carp Enterprises por um tempo, e parece que com a sua recente expansão você começou o desenvolvimento de jogos maiores. Jogos maiores merecem ser vistos por mais pessoas, e é aí que uma publicadora pode ser útil. A publicadora vai comercializar e publicar o jogo ao redor do mundo. Ela também ajudará a financiar o desenvolvimento. Em troca, ela terá a maior parte dos lucros, mas como o jogo venderá muito mais, ainda assim, normalmente vale a pena. Eu posso colocá-la em contato com algumas publicadoras, então você poderá verificar alguns dos contratos disponíveis, é só me avisar. Tá, procurar contrato de publicação foi desbloqueado e está acessível no menu de ação. Vamos ir atrás disso. Aumentar o alcance dos meus jogos. Ó, aqui tá dizendo que eu posso usar uma publicadora para aumentar o meu alcance e aí conquistar um número grande de fãs. No caso, eu tenho 4,3 mil fãs, pelo que está dizendo ali. E aí, se eu tiver um número de fãs alto o suficiente, eu posso autopublicar os meus maiores jogos sem nem precisar de uma publicadora. Esse é meu objetivo final. Olha só, para jogos médios, você deve ter pelo menos 100 mil fãs para publicá-los por conta própria. É coisa pra caramba. Eu ainda estou bem longe disso. Ó, eu tenho que assinar contrato. O contrato define que jogo você precisa criar. E eu tenho que prestar atenção em todos os detalhes. E eu posso até ter que pagar multa se o meu jogo não bater a pontuação mínima. Acho que é a média da imprensa, né? Também é importante prestar atenção à taxa de royalties. Quanto maior a taxa, mais dinheiro você ganha com o contrato. Entendi. Ah, então agora eu não vou ter mais aqueles contratos de desenvolvimento, e sim contrato de publisher. Aqui fica interessante, ó. Tem esse aqui, jogo de música casual. Pontuação mínima 7, duração do jogo médio. Eu ganho 12% de royalties. Pagamento inicial 105 mil. Multa 270. Tem esse Mitologia Aventura, que eu não posso pegar porque eu ainda não pesquisei mitologia. Tem esse aqui, Música Estratégia, da publicadora Capcom. Eu gostei desse nome. Não é Capcom, é Capcom. Nossa, eu perdi a oportunidade agora de nomear o meu estúdio de Carpcom. Fica para um outro save.
Cara, música e estratégia me parece uma combinação meio merda. Eu não vou aceitar esse contrato porque acho que o jogo não vai dar boa, não. Ó, tem esse aqui, qualquer tema, qualquer gênero. Ou seja, eu tenho total liberdade criativa da minha publisher. E ele nem precisa ser um jogo tão bom. Só que, em compensação, eu tenho uma porcentagem menor de royalties. Cara, eu acho que eu vou fazer esse jogo aqui, ó, de música casual. Que vai ser o meu Guitar Hero. Boa tarde, James, beleza? Vou fazer o meu Guitar Hero aqui, vou ganhar muito dinheiro. Vou sugar o máximo dessa fórmula até ninguém aguentar mais, né? Que foi exatamente o que a Activision fez. Tá. Nosso jogo de música casual, ele vai ser lançado para qual plataforma? Será que eu lanço pro TES? Ou será que eu lanço pro Gameling? Porque essas são as duas plataformas que eu acho que ele pode fazer sucesso, né? Eu acho que jogo casual faz sucesso em ambos. Mas no TES é possível que eu consiga uma qualidade sonora melhor, né? Ó, tem gente falando que Gamelink, gente falando que é o TES. Vocês não estão me ajudando. Tá difícil. Cara, como o meu último jogo foi pro Gamelink, eu vou lançar pro TES. Vou lançar pro TES porque, como eu falei, ele tem uma qualidade sonora melhor. Eu vou conseguir entregar um jogo mais competente. Vai ser um jogo infantil para todos ou adulto? Eu acho que eu vou fazer um jogo para todos. Tipo Guitar Hero, né? Que todo mundo pode jogar. Jogo pequeno ou médio? Vou fazer um jogo pequeno. Eu nem posso pegar um jogo médio ainda. Tá, como é que vai ser o nome do meu jogo musical, rapaz? Meu jogo musical casual. Me ajudem com ideias que vocês têm ideias boas. Vamos fazer um tipo um Guitar Hero brasileiro, assim? Fazer, sei lá, bicho, um cavaquinho Hero, alguma coisa assim, sabe? Algo para valorizar nossa cultura nacional. Deixa eu pensar em algum nome interessante, um conceito interessante. O Archer sugeriu aqui Herói do Cavaquinho, vamos ver. O Archer sugeriu Samba Samba Revolução. Gostei desse. Esse eu curti. Que é o Dance Dance Revolution, só que pro nosso samba em português. Eu achei muito bom o nome. Gostei, cara. Tomara que caiba. Samba Samba Revolução. Cabe. Samba Samba Revolução vai ser o nosso jogo musical. Claro que na Carpetec, né? Melhor engine do mercado. Gráficos 2D V2. Eu já vou investir um pouco mais aqui. Vai ser um gráfico 2D mais bonito. Que eu tenho muito dinheiro para investir. A publisher ainda me pagou 150 mil, cara. 150 mil que eu nem vou precisar tirar do bolso. Olha só, criar jogos grandes é uma tarefa significativa, ao contrário dos jogos pequenos. Uma única pessoa não pode ser efetivamente responsável por todos os aspectos do jogo. Para criar um bom jogo e fazer o melhor uso da sua equipe, você terá que atribuir responsabilidades entre os membros da equipe pelas diferentes áreas do jogo. Escolha os membros da equipe cujas habilidades correspondem à área para obter melhores resultados. E eu não posso sobrecarregá-los. Ok. Olha só, da minha equipe tem eu e o James Romeu, né? O James, ele é muito bom em design e não tão bom em tecnologia. Eu sou muito bom nos dois, né? Porque o pai é o pai.
Como eu sou melhor em tecnologia, eu vou colocar eu mesmo na engine. Aí o James, ele é bom em design. Eu posso colocar ele na jogabilidade. Mas eu posso colocar eu também. Ó, não tô sobrecarregado ainda. Eu vou colocar ele em história e missões, porque como ele é novo na empresa, eu não vou atribuir muita responsabilidade nas costas do cara. Tá, esse jogo aqui, história e missão, é pouquíssimo importante. Um jogo de música. O principal, cara, é a jogabilidade de longe, e eu vou colocar ainda uma boa quantidade na engine. Eu acho que assim tá um balanço legal, né? O que que vocês acham? Sim, James, esse jogo é antigo. Ele é de 2013, 2012, 2013. Mas eu conheci ele recentemente só, e foi graças ao Luizique, ele que sugeriu trazer esse jogo pra cá, e ele que me deu o jogo de presente. Então, se vocês gostam dessas lives no Game Dev Tycoon, que eu tô achando muito massa, tô me divertindo pra caramba. Agradeçam ao Luizique. Ok. Olha só, a Vena anunciou que vai lançar um novo console em 2 meses. O Vena Oasis. Gostei desse nome. Não é Genesis, é Oasis. Vem com gráficos e som de 16 bits, que prometem um novo tipo de experiência de jogo. Uau! 16 bits. A Vena disse no anúncio: o Oasis é um novo começo, vai ser a gênese de uma nova geração de consoles e acreditamos que fará muito bem ao mercado. Alguns dos jogos já anunciados para o console sugerem que ele vai apelar para um público mais adulto. Vai ser aquilo que a gente já espera, né, do Mega Drive, que ele para molecadinha adolescente, mais edgy, molecadinha que gosta de uma jaquetinha de couro, um ouriço de tênis vermelho que corre pelado, né, uns bagulho mais massa. Aguardem, rapaz, eu vou lançar jogo sim pro Oasis. Apesar de, né, o Oasis me lembrar a banda dos irmãos Gallagher, eu vou lançar um console, um jogo pro Oasis. E vai ser o Sonica. Sabe aquela montagem do Sonic com a Mônica? Eu vou fazer o jogo do Sonica. Tá, fase 2 do desenvolvimento. Putz, eu tinha esquecido disso, cara. Tava distribuindo a equipe na fase 1, achando que era só a fase 1. Tá, vamos colocar aqui, ó. Design. O que que vai ser mais importante aqui? IA é pouquíssimo importante. Diálogo também. Cara, um jogo de música. Nada disso aqui parece ser tão importante. Eu vou colocar eu mesmo em diálogo, porque não interessa. E eu já tô um pouquinho sobrecarregado. E colocar o James Romeo nas outras duas. Nossa, ferrou. Ferrou, porque ainda vai ter a fase 3 do desenvolvimento. E na fase 2 os meus bonecos já estão sobrecarregados. É, rapaz, parece que o crunch vai comer solto. Eu vou ter que contratar mais alguém. Será que dá no meio do desenvolvimento? Eu vou pegar alguém aqui que manje de portfólio. Não, algoritmos complexos. Eu vou contratar agora um programador. Nossa, tomara que dê tempo de eu contratar alguém aqui. Mas eu acho que não. Olha só, apareceu aqui, ó. Mônica Austin, Alex Brewer e Alexander Miller. Vamos ver. Nossa, a Mônica destrói na tecnologia. Olha isso, 341. Só que ela é péssima em design. Ela cobra quanto? 19 mil por mês. O Alexis cobra 10 mil e ele é nem metade do que ela faz em tecnologia. E o Alexander não entende nada de design. Nossa, de longe a Mônica é melhor aqui. Melhor custo-benefício. Cobra 19 mil por mês, destrói na tecnologia. Ela vai ser a minha programadora foda. Aê, agora eu tenho. Ó, ganhei até uma conquista de diversidade, ter funcionários homens e mulheres. Lindo.
E eu vou treinar ela no treinamento de boas-vindas. Olha só, agora eu já posso colocar a Mônica Austin. Ó, deu tempo, cara. Eu não acho que eu não vou precisar sobrecarregar ninguém. Ela acabou de chegar, mas eu já vou colocar ela no gráfico, obviamente, né? Porque ela é minha programadora e em som. Design do mundo, cara. Será que eu coloco ela? Não. Como é que eu tiro? Ah, meu Deus, como é que eu tiro ela? Eu já coloquei ela aqui. Alguém me ajuda, meu Deus, como é que eu tiro ela? O Tyler falou que Carp Enterprises não é lacre free. Aqui nós cometemos o absurdo de contratar mulheres. O gamer vai ficar revoltado. Vou perder uns fãs aí. Ah, tá, falaram que é só pra só colocar outro. O Archer comentou que é só colocar outro aqui. Valeu. Tá, vamos primeiro ajustar isso aqui, né? É um jogo de música. O som eu vou colocar no talo, obviamente. Design de mundo pouquíssimo importante. Gráfico, vou deixar mais ou menos assim. Não. Assim, ó. Parece fazer mais sentido. Cara, é um jogo de música, né? O som tem que ser extremamente importante. E, cara, eu acho que eu não vou precisar realocar ninguém, não. Porque o design do mundo, que é o que a Mônica pegou também, é nada nesse jogo. Ó, o chefe, tô 105% sobrecarregado, o James 95%, a Mônica 100%. Todo mundo trabalhando muito. Mas ninguém trabalhando mais. Porque, como já dizia a avó do Bossa, do Luiz Bossa, naquela novela Sinhá Bossa. Ela dizia o seguinte: onde todo mundo trabalha pouco. Sabe as palavras. Ela também disse uma vez que quem faz café não faz bolo. Quem faz bolo não faz café. E aí, Bruno, beleza? Olha só, hoje lançaram o Vena Oasis. Massa. Olha o James me mandando mensagem. Inclusive, tem um James aí no chat que é muito fã do John Romero. Olha aqui, que doideira. Sim, James, primeira vez que eu tô jogando esse jogo. Assim, semana passada eu joguei ele pela primeira vez. É meu primeiro save. Tyler perguntou quem que faz café na Carp Enterprises. É o chefe, né? O chefe é o primeiro que chega para abrir a empresa, já vai passando cafezinho para o funcionário chegar feliz. Importante. E aí, Camis, boa tarde. Ó, o James comentou aqui. Oi, chefe. Eu tenho uma aptidão especial para segurança e acho que podemos fazer algumas atualizações de segurança em nosso escritório. Tenho feito algumas pesquisas e acho que com um investimento de 50 mil ficaríamos muito mais seguros do que estamos agora. O que acha? Ah, 50 mil para mim não é nada. Óbvio que eu vou fazer. Obrigado, chefe. Farei agora mesmo. Só não vai se sobrecarregar, né, meu funcionário bonito. Vamos lá. Apareceram serviços de contrato novos aqui. Ouvi dizer que você tem se saído muito bem na indústria de jogos e que está aumentando a sua equipe. Eu atualizei a nossa lista de clientes, então se você estiver procurando um serviço de contrato, só me contatar. Agora sim, agora eu vou ter contratos mais condizentes com o tamanho da minha empresa. Pô, Camis, muito obrigado. Eu tô adorando jogar esse jogo. Ele é maravilhoso, especialmente para live. Galera ajudando a escolher nome, a galera conferindo os sucessos e fracassos dos meus jogos. Bom demais. Salve, Calaveira. Isso, Thiago. Agora vocês têm outras opções de gastar os pontos do canal. Tem novidades aí na lojinha de pontos com seus teraflops. Calaveira perguntou se eu sou um chefe igual o Michael Scott. Então, né, cara? O Michael é aquele chefe que ele é péssimo, mas ele é ótimo. Tem horas que ele é péssimo, mas a gente ama ele porque no fundo a gente sabe que ele tem um coração gigante.
Então, o ideal não é ser um chefe igual o Michael Scott. Mas ter pelo menos as qualidades dele é ótimo. Tá, vamos concluir o jogo então. Ainda tá gerando pontos ali, ó, mas tá aumentando os custos. O nosso Samba Samba Revolução, bicho. Eu adorei o nome desse jogo. Metal perguntou como é que funciona a palavra banida da vida real. É o seguinte, se você resgatar isso na loja, você pode escolher uma palavra e vamos dizer, sei lá, pelos próximos 10 minutos, 5, 10 minutos, eu não posso falar essa palavra. Se eu falar, vocês podem me xingar, podem cobrar. É isto. Vamos lá, vamos lançar o jogo. Ai, meu Deus, tomara que eu consiga bater pelo menos aquela média 7. Pra não ter que pagar multa pra publisher, né? Ah, meu Deus, que medo. Tô tremendo aqui. 7. Ah, na risca. 7 de novo. Tá muito apertado. Tem que vir um 8. Aí, veio um 8. Agora sim. Agora eu posso tirar 6 na próxima. Tirei um 8. Nossa, eu consegui manter acima da média que a publisher pedia. Vem um jogo bom, um jogo sólido. Tá ótimo, bicho. Um jogo muito bom, olha só. Star Games mandou o seguinte comentário sobre o meu jogo. Um comentário muito profundo. Lindo. O Informed Gamer mandou: o foco em jogabilidade serviu muito bem a esse jogo. Game Hero, música e casual é uma ótima combinação. E Al Games mandou um muito bom. Agora vamos torcer para que ele venda muito bem. Porque eu fico só com, sei lá, acho que 13 ou 15% das vendas, né? Por conta da publisher. Olha só, mensagem da minha publicadora Deep Platinum. Não é Deep Silver. O jogo satisfaz os requerimentos. Estamos ansiosos para negócios no futuro. É, aqui é serviço bem feito, meu amigo. Carp Enterprises é profissionalismo. Nossa, olha o tanto que esse jogo tá vendendo. Ele vai estourar 1 milhão de cópias vendidas. Ele vai estourar 1 milhão. Vou até salvar o jogo. Olha só, recentemente é uma clara tendência por jogos de aventura. Tô só esperando a minha. Ó, estourou 1 milhão. Meu Samba Samba Revolução é um sucesso. Estamos levando o samba brasileiro a outros lugares do mundo. Porque é isso que o Brasil é na cabeça do gringo, é samba, é só isso. Então, né, já que eles querem samba, vamos dar samba para eles. Já viram aquele anime que eu não sei qual anime que é, mas é uma cena que é só uns bonecos jogando bola e eles só sabem falar olé e samba? É tipo, ele vai tocar a bola, olé! E o outro recebe a bola, samba! E aí toca pro terceiro, olé samba! É só isso que eles falam. É muito bom. O Bruno perguntou quando é vai vir o sucessor espiritual do Varginha. Varginha foi um fracasso, cara. Não sei se eu vou retomar isso, cara. Não sei, mas quando eu tiver uma engine 3D, eu vou retomar o Flash. Que o Flash é um grande jogo. É verdade, Gustavo, nesse anime também tem o Vambora. Isso, Bruno, o Varginha é cult. Ele é aquele jogo que não souberam apreciar, mas é um jogo muito bom. Tá, meu jogo tá vendendo. Já dá pra gente pensar no próximo game. Vai ter que ser com uma publisher, né? A meta é aquela, é conseguir tipo uns 100 mil fãs pra eu conseguir lançar os meus jogos sem precisar de publisher. Eu tô com 11 mil? Tá caminhando bem, cara. Olha só, de vez em quando seus empregados precisam recarregar suas baterias e sair de férias. Você pode ver que um funcionário precisa descansar quando sua eficiência diminui continuamente. Para receber uma folga, clique no funcionário e selecione dar férias. Beleza. Essa barrinha verde acho que é deficiência, né?
Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou investir nos meus funcionários. Eu vou dar treinamentos aqui para todos eles. Como esse cara é o cara do design, eu vou dar mais treinamento para ele e ela também. A minha programadora foda, vou treinar ela. Código incompleto. Me parece um treinamento de tecnologia. Olá, Samba Samba Revolução tá fora do mercado. Ele vendeu 1 milhão 100 mil unidades, gerando 1 milhão e 500 em vendas. Vocês perceberam que eu ganhei bem menos dinheiro do que no meu jogo anterior, mesmo vendendo mais que o dobro, porque a publisher come a maioria da grana. Mas assim, eu tô ganhando muitos fãs. Então. É, então, Space, o objetivo final nesse meu save, cara, é ser comprado pela Microsoft. Fazer muito dinheiro para ser comprado pelo Phil. Esse é o objetivo. Mentira, cara, eu vou ser maior que a Microsoft, vocês vão ver. E que massa os bonequinhos tomando café, cara. Esse jogo é muito bonitinho. Agora eu vou gerar relatório do meu Samba Samba Revolução. 7,5 a média dele. Uma média sólida, uma média boa. Fala, Sérgio, beleza? Tudo certinho. Tá, eu vou investir agora em pesquisa. O Alan falou que para eu usar os pontos de pesquisa dos funcionários. Como é que faz isso, cara? Assim, eu tô com 50 pontos de pesquisa, né? Ah, ó, se eu clicar nela e clicar em pesquisa, talvez eu possa gastar os pontos dela. Quantos pontos de pesquisa que ela tem? Vamos ver. Não mostra, eu não sei jogar isso aqui ainda. Ó, vamos ver o relatório do Samba Samba Revolução. Música e casual é uma ótima combinação. Parece que Engine não é nada importante para esse tipo de jogo. E a combinação, ó, combinação gênero plataforma, TES casual é ótima. Combinação plataforma público, TES todos boa. Combinação tema público, música todos boa. É, foi um jogo bem sólido. Vamos gastar em pesquisa agora. Vamos colocar tutoriais de jogo e um novo tema. Qual que vai ser o tema agora? Mitologia é um tema massa, né? Dá pra. Vocês viram que agora aventura tá naquela tendência, tá no hype. Dá pra gente fazer um jogo de aventura e mitologia. Fazer o nosso Zelda. Putz, vai ser massa, hein? Ah, pera aí, antes de eu contratar. Aqui mostra os pontos de pesquisa. Nossa, velho, a minha programadora tem 113 pontos de pesquisa. Deixa eu ver o meu. Ele tem 220. É isso mesmo? Isso aqui não parece ponto de pesquisa, é muito ponto. Tá, vamos fuçar. Vamos pesquisar então esse novo tema de mitologia. Ah, não, ó, gasta daqui o ponto de pesquisa. Aquilo acho que é só aptidão, não são pontos para gastar. Tá, o nosso próximo jogo, rapaz, já decidi. Claro que assim, depende da publisher, mas se eu conseguir achar um contrato de publisher que me permita lançar a combinação que eu quiser de tema e gênero, eu vou fazer o nosso Zelda. Vai ser o nosso Zelda brasileiro. Já vão pensando em nomes aí. Space falou The Legend of Saci. Muito bom, gostei. Gostei. Vamos pesquisar tutoriais de jogo, é importante, né? E deixa eu ver aqui, ó. Dá pra criar uma nova engine agora.
história linear. Cara, eu vou esperar um pouco mais para fazer uma nova engine. Eu vou esperar uma transição de plataforma, tipo quando eu sair do Nintendo pro Super Nintendo, aí eu faço uma engine nova. Ó, falando nele, ó quem me aparece. Hoje a Nintendo anunciou o muito antecipado sucessor do popular console TES. Esse é o maior console que já construímos. Ele vem com som e gráficos de 16 bits. É simplesmente super e por isso que decidimos chamá-lo de Super TES. Eu vou chamar de Super Nintendo, porque eu sou brasileiro. Fãs do mundo todo estavam esperando por esse momento e parece que eles não vão se decepcionar. Esse aqui eu já tô ligado que vai ser sucesso absoluto. Vou lançar jogo para ele. Será que eu espero o lançamento dele? Pra lançar o meu Zelda. Você acaba de pesquisar o seu primeiro recurso de engine. Para poder usá-lo em seus jogos, você precisa criar uma nova engine incluindo esse recurso. Entendi. Parece que o mercado se normalizou novamente e não possui nenhuma forte tendência no momento. Ah, que beleza! Quando eu decido fazer um jogo de aventura, não tem mais tendência para jogo de aventura. E eu tô vendo que a barrinha tá lá embaixo. Eu preciso dar umas férias pro Romeu. Você dá férias pro cara, ele desaparece. Ele fica translúcido. Tá, vamos dar uma olhada nos contratos agora de publisher. Não, contrato de serviço primeiro, que atualizou, né? Ah, é tudo pagamento baixo. Não me interessa. Contrato de publicação, proposta de publicação, na verdade. Ó, tem esse contrato aqui, Zumbis Aventura, para PC. Sei não se vai fazer sucesso esse jogo. Escola, qualquer gênero, para o Vena. Nossa, esse aqui é pro Vena Gear. Esse aqui é o jogo do fracasso. Isso aqui não é nem jogo, contrato do fracasso. Isso aqui é a armadilha da publisher. Porque, ó, ela tá exigindo pontuação mínima 8, que é difícil de conseguir. Um jogo médio. Só que de um tema escola, mano, quem que quer tema escola? Se eu tô no videogame é porque eu não quero estar na escola. E é pro Vena Gear, que é um console falido. Nem a pau. Isso aqui é a armadilha da publisher pra eu ter que pagar essa multa de 180 mil pra eles. O próximo abstrato simulação não é pesquisado, então eu não posso fazer isso. Pra Codemasters. Gostei. Qualquer tema casual para o Master V, que eu não tenho licença. Pô, tá meio pai esses contratos, né? Cara, eu tô quase pegando esse aqui. A multa é meio alta. Mas jogo de zumbi e aventura pro PC parece interessante, não sei. Ou será que eu lanço um jogo sem publisher agora? É mais difícil de conseguir fãs, né? Esse que é o problema. Agora me ajudem, eu faço meu próximo jogo autopublicado ou eu continuo com um contrato de publisher? Deixa eu dar uma olhada de novo nesses contratos. Cara, eu acho que eu vou lançar um jogo de zumbi e aventura pro PC. Eu acho que eu vou fazer meu joguinho de zumbi e aventura. Vou dar uma arriscada aqui. Mas antes, meus amigos e minhas amigas, eu vou fazer algo muito importante aqui, né? O preço de ser uma pessoa hidratada é e uma pessoa velha também, idosa, é mijar a cada 15 minutos. Então eu vou no banheiro e já volto. E a gente continua aqui. Enquanto isso, claro, deixo vocês com o Dinossauro Gamer. O único, incomparável, insubstituível. E ainda hoje também vai ter o Cavalonedo que invocaram ele. Eu não esqueci. Não me deixem esquecer. Já volto.
Estou de volta. E já tomando mais água, né? Pra encher a bexiga de volta. Bora então, vamos fazer o nosso jogo de zumbi e aventura pro PC. Achei meio alta essa multa aí, se eu não conseguir a pontuação mínima 7, mas eu acho que a gente dá conta. E faz tempo que eu não lanço o jogo pro PC, né? Coitados dos meus fãs, os primeiros que me apoiaram nos meus primeiros jogos. O Vinícius falou que jogo de zumbi pra adulto no PC é só sucesso. Bora, vamos fazer isso então. Vamos fazer um jogo de zumbi. Como é PC, realmente é um público mais adulto, né? Então ele vai ser um pouco mais carregado de diálogo, de história. Eu acho que vai dar boa. Tá, me ajudem a pensar no nosso nome pro jogo de zumbi. Qual que foi o jogo de zumbi que eu fiz lá no passado? Foi o Bones, né? O primeiro jogo do estúdio, o Flash, era um jogo de ET. Aí o segundo era de zumbi, que era o Bones. E se a gente fizesse o Bones 2 agora? Aproveitar que a gente tá voltando pro PC. O Bones não deu muito certo, mas o Bones 2 pode ser tudo que o Bones 1 tentou e não conseguiu. Tá, vai ser um jogo adulto. PC, né, bicho? PC, acho que jogo adulto faz mais sentido. Vai ser um jogo médio. Até agora eu não entendi como é que funciona essa seleção, não é muito bem marcada aqui. E a engine vai ser a Carpetech. Tá, vamos colocar aqui, ó. Bones 2. Um nome muito criativo. Por enquanto, custo 215 mil. A publisher, ela paga 105 mil. Então a gente ainda vai tirar um pouquinho do bolso. Tyler, é uma boa ideia o Flash and Bones. Mas acho que eu vou deixar para quando eu conseguir autopublicar o jogo. Que vai ser o jogo fanservice, entendeu? Para agradar os meus fãs mais fiéis que compraram os meus dois primeiros jogos. E eu não quero a publisher no meio, não. Gráficos 2D V2, 60 mil, mais caro. Mas galera do PC gosta de gráfico. Então tem que caprichar. Nossa, cara, por que que eu, o chefe, já tô tão sobrecarregado? Nem começou o desenvolvimento do jogo, já tô 85 aqui. Tá, vamos colocar a Mônica na engine, obviamente, ela é a nossa programadora foda. Ah, entendi por quê. Porque já tava assimilado aqui, ó. O jogo já deixa meio que pronto. Tá, esse vai ser um jogo de aventura, então história é mais importante. Jogo no PC, gráfico, engine é importante. Tá, quem mais manja de design aqui é o James. Na verdade, sou eu, mas o James manja bastante também. Na jogabilidade, eu ainda vou manter eu mesmo, que é o cara que mais manja de design, mas eu vou deixar ele aqui na história e missões, que é importante. Só que agora eu tô nessa desse balanço aqui, né, cara? Eu acho que um jogo de aventura, ele tem que ser bom em história e missões. Mas eu acho que a jogabilidade ainda é mais importante, né? Não sei. Tô na dúvida agora. Eu acho que eu vou ter que deixar bem balanceado aqui. Eu vou colocar mais história e missões do que jogabilidade. Porque no jogo anterior, no Bones 1, foi o contrário e ele não deu muito certo, não. E agora a engine, eu não sei se eu coloco mais, coloco menos. Vou deixar assim. Parece bem equilibrado para mim. Ah, boa, Vinícius. Eu tinha esquecido disso. Esses mais aqui, ó, que tem embaixo, é a importância do bagulho. Então, não, realmente, vamos socar história e missões.
E nem vem, Archer. Não tô colocando o John Romero pra fazer jogo cinematográfico. Ninguém diz que esse jogo é cinematográfico. Ele é 2D ainda, caramba. Ele só é um jogo de aventura, né? Ele não tem foco tanto na jogabilidade, mas na aventura. Agora, eu acho que jogabilidade ainda é um pouco mais importante do que engine, né? Essa vai ser a distribuição, então. Por enquanto. Ó, o James já teve que voltar de férias já. Ó, lançaram o Super TES. Vamos ficar de olho. No meu próximo jogo já vai ser pro Super TES, eu acho. Vai depender dos contratos da publicadora, né? Olha só, solicitação da imprensa. Oi, eu sou o Christopher Hignall, da eGaming Check. Soube que a Carpenter Enterprises está trabalhando em um novo jogo. Você estaria disposto a compartilhar algumas informações sobre o seu projeto atual e dar uma entrevista sobre ele? Mas é claro, eu sou um amigo da imprensa. Com certeza, será um prazer. Olha só, ele perguntou aqui, ó. Muitos dos nossos leitores estão curiosos sobre as decisões. Sobre que decisões fazem parte da produção de um jogo e como as empresas priorizam as áreas de desenvolvimento. Seu novo jogo é de zumbis aventura. Esse tipo de jogo costuma receber mais foco em história e missões ou em jogabilidade? Eu não sei. Imagina falar isso, velho. Vamos entrevistar o cara que manja aqui, que faz jogos? Ah, não sei. Não, vamos responder certinho, né? Obrigado pelo seu tempo. Nossa, era só isso? Que matéria inútil. Fala, Roger, beleza? Tá. Nossa, o James tá sobrecarregado, meu Deus. Coitado do James Romeu. Porque, claro, né? Ele tá no design do níveis. Deixa eu zerar tudo primeiro. Nem dá pra zerar tudo. Ó, a Mônica, ela vai ficar responsável pela inteligência artificial, né? Porque ela é nossa programadora. Diálogo, cara, pode ser tanto o James quanto eu. Design de níveis também. Eu acho que eu vou colocar o desa o que que vai ser mais importante, né, para não sobrecarregar. Vamos primeiro balancear aqui e depois a gente atribui as funções. Jogo de aventura, cara, eu acho que design e diálogo são muito importantes. Diálogo acho que é o mais importante, na verdade. Não tem aqueles maisinhos para me guiar nessas horas, né? Mas eu vou confiar no meu instinto. Ó, eu acho que isso aqui tá um balanço bom. Que vocês acham? Ó, diálogo é o mais importante, mas daí não muito longe vem design dos níveis. E aí, por último, a inteligência artificial. Porque jogo de aventura, será que precisa de uma IA boa? Porque assim, né? Eu tô pensando aqui em IA no sentido da jogabilidade. Um jogo de aventura, a jogabilidade não é tão importante quanto um jogo de ação, por exemplo. Mas eu tenho medo que seja muito pouco IA. Acho que eu vou baixar um pouquinho desses dois, deixar a proporção um pouco mais equilibrada. Vinícius falou que a galera que gostou do Bones 1 vai dizer que esse é pros Nutellas. Pois é, né? O Bones 1 era um total jogo de ação. Agora a gente vai fazer um joguinho de aventura, com diálogo, com historinha. Mas o Bones 1 não fez muito sucesso, então o 2, talvez indo por um caminho diferente, dê certo. Vamos dar ok aqui. Ó, e saiu a matéria que eu dei aquela entrevista super grande e relevante. Olha só, tá dizendo aqui sobre a minha entrevista. Perguntaram para o fundador da empresa e que o resto, os outros profissionais da indústria concordaram com a minha afirmação. Quando eu terminar esse jogo, eu vou contratar mais gente. Ó, tutorial. Desenvolver um ótimo jogo não é a única receita para o sucesso. É essencial construir uma expectativa para garantir que os jogadores estejam animados com o lançamento do seu jogo. Aí, meus amigos, vem o tão falado, o famigerado hype. Aprender a criar hype. No início de sua carreira, a expectativa é gerada principalmente por eventos aleatórios.
Mas quando você ganhar mais experiência, pode utilizar marketing e outras estratégias para gerar mais expectativa. É, a próxima coisa que eu vou comprar vai ser marketing, então, para poder criar hype. Ó, mais uma solicitação da imprensa. É o Steve O'Connell, repórter do Planet GG. Ouvimos rumores de que sua empresa está desenvolvendo um jogo para adultos. Você poderia nos dar uma entrevista? Mas é claro. Eles publicarão a entrevista na próxima semana. Tá, mas cadê a entrevista? Achei que ele ia me perguntar alguma coisa igual o outro. Olá, terceira fase do desenvolvimento. Vamos ver. Som eu acho que não é tão importante para um jogo de aventura. Gráfico me parece bastante importante. E design do mundo, mais ou menos. A Mônica tá atuando em todas essas áreas, coitada. Eu vou balancear isso. Eu vou manter ela em gráfico, porque ela é programadora. Mas design de mundo eu vou colocar o James. Não, vou colocar o James em som. Que aí, ó. Olha como eu sou um chefe do bem. Olha esse chefe que se sacrifica pelos funcionários. Eu sou o único que tá sobrecarregado aqui. Eu fiz questão disso para manter os meus funcionários bem. Sou um bom chefe. Tá, então vai ser assim, cara. O design do mundo eu tô colocando bastante. Jogo de aventura, acho que é importante isso, né? Veja um The Witcher, por exemplo. Mas gráfico também é legal. E som acho que vem por último. Legal que eu dou férias pros meus funcionários, mas eu mesmo nunca pego férias, né? Impressionante. Olha só, saiu a minha entrevista lá no Planet GG. Matheus Carpenedo, dono e CEO da Carpenter Enterprises, disse: "Nós acreditamos que os jogadores estão procurando por conteúdos mais adultos nos jogos e nós vamos correr o risco de dar isso a eles." É isso aí. A gente fez muito dinheiro fazendo jogo para criança, mas vai ter jogo para adulto no PC também. Porque o nosso coração tá no PC. Vários experts da indústria dizem que cedo ou tarde jogos para adultos serão mais comuns. Estamos curiosos para ver como o mercado irá reagir a esses jogos. Eu tô sendo pioneiro, essa que é a verdade. Pioneiro nos jogos para adultos. Vocês vão ver. Não, Luiz, ainda não trouxe o Cavalonedo. Vou deixar isso pro finalzinho da live. Não me deixem esquecer. Inclusive, eu vou dar uma dica aqui, né? Se você que está aí me assistindo eventualmente pensa, putz, eu queria desenvolver os meus próprios jogos, queria começar essa carreira maravilhosa de fazer joguinhos. Para fazer joguinho, você vai precisar de um negócio, que é um PC. E a melhor dica para você montar o seu PC é o PC Maker Express, que é parceiro aqui do canal, o Jabá, do meu amigo Igor. Ele é um cara que presta um serviço de consultoria para quem quer montar um PC e não sabe como, que ajuda na hora de escolher as peças. Então dá uma olhada no banner que tá aí na tela, que tem o Instagram dele, ele produz muito conteúdo legal, dá dicas, e tem o WhatsApp também para entrar em contato, dá para entrar em contato por DM. E se você usar o cupom CARPE15, você ganha 15% de desconto em qualquer serviço de consultoria e montagem guiada, por exemplo. Esse tipo de coisa. Então dá uma olhada nessa dica se você tá precisando montar um PC agora, se você quer montar um PC, que é sucesso. E muito obrigado pela atenção. E obrigado, Tyler, pelo comando. Olha, agora mostra a expectativa ali, ó. Expectativa 13. Vamos corrigir os últimos bugs. Aí, vamos lançar o jogo. Ah, seja o que Deus quiser, eu tô com medo, cara. Eu tô com muito medo do resultado desse jogo aqui, do Bones 2. Porque ele é um jogo arriscado. Não é aquela fórmula que a gente tem certeza que vai dar certo. Igual no jogo casual, jogo de criança, jogo de bichinho. É um jogo para adultos, no PC, né? É um jogo que tá explorando um terreno novo.
E tem um contrato com o publisher. Se ele não der boa, se ele não for bem avaliado, por exemplo, eu vou ter que pagar a multa. Assim, a multa é pequena pro dinheiro que eu tenho em caixa, mas ainda assim. Boa tarde, bode louco, beleza? Confia, confia. Segura na mão de Deus e vai. Pesquisas novas, beleza. Tá quase na hora. Eu vou aproveitar que o jogo acabou de ser lançado e vou dar férias pra Mônica, tadinha. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Chegou a mensagem que nenhum dono de empresa quer receber. O James, que é o nosso cara da segurança também, ele falou o seguinte: chefe, parece que um bom número de jogadores usam cópias ilegais do Bones 2. Consegui identificar alguns deles. Poderíamos processá-los para defender nossos direitos autorais ou mandá-los um aviso pedindo para que parem? O que você quer fazer? Cara, eu vou só adverti-los, eu não vou processar eles. Porque no momento a minha prioridade é conquistar fãs para a minha empresa. Eu quero ter fãs o suficiente para não depender de publicador e fazer os jogos que eu quiser, quando eu quiser, como eu quiser. E eu sinto que se eu processar os caras, eu não tenho muito a ganhar. Porque, porra, eu tenho 4 milhões em caixa. O que que eu quero com o dinheiro de uns caras que pirateou meu jogo? Mas eu quero que eles continuem fãs. Eu acho que essa atitude de processar vai pegar muito mal. Eu vou só adverti-los. Na verdade, eu queria que tivesse a opção de fazer nada. Deixa piratear meu jogo. Pirateia. Pirateia porque eu aqui, o streamer que vos fala, pirateou muito jogo de PC na infância. E é graças a esses jogos que eu pirateei que hoje eu jogo, hoje eu pago pelos meus jogos, pago pelo meu hardware, entendeu? E até divulgo os jogos. Então aqui a gente não é inimigo da pirataria, não. Não vou processar esses caras, não. Eu só vou adverti-los. E aí, Luan, beleza? O Vinícius deu uma dica massa aqui. Contratos rendem pouco, mas geram um ponto de pesquisa. Se faltar PP, é bom fazer os contratos. Valeu pela dica. Vou fazer isso, que eu tô precisando de pontos de pesquisa. Mas é isso, eu só vou advertir os piratas. Ah, rapaz, chegou o grande momento, hein? Chegaram as primeiras avaliações do nosso jogo recém-lançado, o Bones 2. Eu tô com medo desse. Eu tô com medo de dar ruim. Ah! Eu gostei. Stargame 6. 5, já vi melhores. Ah! Ah, que dor. 5, diversão por estágios. Que merda de comentário é esse? 4, bah! Uau Games confirmado, é um portal gaúcho. Ele olhou meu jogo e ele. Mas bah! Ah, velho, eu desisto. Eu desisto de lançar jogo pra PC. Eu tento lançar um jogo para PC, um jogo mais adulto, só bomba em review. O Bones foi uma merda. O Bones 2 foi pior ainda. Nossa, cara. Que sacanagem, velho. Que nota merda. Qual que foi a média aqui? Deixa eu calcular de cabeça. Foi 5,25 a minha média. Nossa, que jogo bosta. Vou ter que pagar multa pra publisher. Tomara que venda alguma coisa, pelo menos. Tem dessas, né? Não dá para acertar sempre. Eu tava com medo dessas avaliações. Eu tava sentindo que vinha bomba. É, exatamente, Mago. Bones é uma franquia flopada. Se lá no lançamento do Bones 1 a gente já tinha uma desconfiança com a série, depois do 2, nunca mais, bicho. Pode enterrar. Pode enterrar essa franquia. Pode o fã bater na minha porta pedindo que eu não vou fazer. Fala Douglas Coff, beleza? Tudo tranquilo, mano. Olha só. Multa aplicada à minha conta. Paguei 280 de mil de multa, cara. Tomara que esse jogo venda alguma coisa. Olha só. A mídia está alvoroçada com as últimas notícias da conferência de entretenimento desse ano, a E3. Em um anúncio surpresa, a Vone. Uma empresa conhecida por produtos eletrônicos em geral apresentou o protótipo de um console chamado Play System. Olha só, a mídia tá alvoroçada com o Play System. Olha o jogo já deixando subliminar
que a mídia gosta é do PlayStation, do Play System. Interessante, eu vou manter no meu radar esse Play System. Tem um cheirinho de sucesso. Aparentemente, a Vone tem colaborado com a Ninvento, criadora dos amados e bem-sucedidos consoles TES e Super TES, para desenvolver o que basicamente é um Super TES com uma unidade de CD. Sei não, meus amigos, eu acho que não vai dar certo isso. Só acho. Seria o primeiro console do mundo a usar uma unidade de CD. Aqui é o nascimento do vonismo, exatamente. A mídia vonista. Olha isso, jornalistas de todo mundo estão perplexos, pois apenas um dia após a Vone e a Ninvento anunciarem conjuntamente o Play System na conferência de entretenimento, acontece um desentendimento. A Ninvento anunciou que irá cancelar o projeto e procurar desenvolver um novo console com uma parceria diferente. Spoiler, vai ser a Philips e a Vone vai fazer o próprio console. Rumores dizem que o acordo de distribuição entre as empresas estava desfavorável para a Ninvento, que entregaria a maior parte do controle para a Vone. Esse parece ser o fim do Play System. Eu acho que não, hein? Eu acho que esse Play System vai voltar, só que em vez de ser Play espaço System, vai ser tudo junto. Tem um sentimento, um calorzinho aqui que eu acho que vai ser isso. Pô, Luan, peço perdão pelos spoilers. Estou estragando a história do jogo. O único spoiler que eu não posso dar é sobre a Carpenter Prizes. Isso aí é sempre um mistério. Olha só, notícias. A Carpenter Prizes recentemente enviou advertências a vários jogadores que estavam usando cópias ilegais do jogo Bones 2. Cara, quem que ia piratear essa merda também, né? Jogo ruim. A pirataria tem crescido consideravelmente na indústria de jogos. Algumas empresas investem muito dinheiro e esforço para combater a pirataria, enquanto outras argumentam que é melhor usar uma abordagem mais tranquila e investir em jogos melhores. É o que eu tô fazendo. Falta só fazer jogo melhor, né? Nossa, ganhamos 136 fãs. Ganhamos uma Kombi cheia de fãs. Pra esse jogo flopado que é o Bones. Mas olha, não tá vendendo tão mal, não. Ah, mesmo pagando multa, eu tô saindo no lucro. Tá me surpreendendo. E isso que o jogo tá sendo pirateado. Putz, o TES vai sair do mercado. Tá na hora da gente fazer o nosso jogo para o Super TES. Vamos esperar aqui sair o resultado do Bones, então, o Bones 2. Ah, é, e gerar o relatório, né? Bones 2, média 5. Não tinha dado uma média diferente? Acho que eu que fiz a conta errada, então. Ó, esse jogo me custou 419 mil. Foi bem caro por conta daquela multa que eu paguei. Mas ainda assim ele se pagou. Mesmo a maior parte da grana indo pra publisher, o pouco lucro, a porcentagem pequena de lucro que eu tive, a margem pequena, ainda foi suficiente para pagar ele e render um pouquinho pra empresa. E me rendeu 2 mil fãs. Vamos ver o que que deu errado nesse jogo, pra gente não cometer os mesmos erros. Ó, o mercado, o que tá fazendo sucesso no momento são jogos com novos tópicos. Ok, não sei o que que isso significa, mas tudo bem. Deixa eu salvar o jogo de novo. Ah, cara, o Bones está vendendo bem. Ó, o TES não é mais suportado. Eu lancei 4 jogos para ele e ganhei um total de 2 milhões. Nem invento, me agradeça. Ó, saiu o relatório do Bones 2. Vamos ver o que que deu errado nesse meu jogo. Zumbis e aventura é uma combinação ruim. Cara, essa combinação foi a publisher que me deu. Eu não tinha como mudar isso. Ó, o cheirinho de armadilha da publisher para ganhar dinheiro com a minha multa. Parece que som não é muito importante para esse tipo de jogo. É, só barulho de zumbi, né? Põe aqueles barulhinhos de zumbi do Minecraft e tá tudo certo. Mas ó, PC e aventura é uma combinação ótima. E plataforma PC para adulto também é ótima. O que deu errado nesse jogo parece que foi só zumbis e aventura. Se fosse, sei lá, OVNI e aventura, mitologia e aventura, poderia ter dado muito certo. Fica o aprendizado, né? Ó,
o Bono está fora do mercado. Ele vendeu 709 mil cópias. Oh, vendeu pra caramba. Vendeu pra caramba. Tá show. Tá show. É isso, rapaz. Já deu o nosso horário, infelizmente. Então dá pra gente parar por aqui. Deixa eu até botar nessa tela. Senão o jogo fica rolando e eu vou perdendo dinheiro. Mas eu acho que hoje foi um momento muito importante para a história da Carpe Enterprises. Deixa eu mudar aqui de volta. Foi um momento muito importante aqui para nossa história, porque a gente teve o nosso primeiro hit. Foi um jogo de enorme sucesso, que foi o Jogo do Bicho. Jogo do Bicho, um sucesso de crítica e pública e público. Foi o jogo que tirou a Carpe Enterprises do patamar de um cara sozinho numa garagem para um escritório com funcionários, com milhões no caixa. Então só isso valeu a live de hoje. Apesar de, né, a gente ter lançado agora o Bones 2, que foi uma bosta, e outros jogos meio bons, ok, medianos, teve esse Jogo do Bicho, que é um grande clássico. E eu vou transformar isso em franquia. Vai ter Jogo do Bicho 2, 3, 4, 5. Vai ser a minha mina de dinheiro. Vocês vão ver. Eu vou ficar muito rico fazendo joguinho casual. E eu tô adorando jogar esse Game Dev Tycoon em live aqui. Tá sendo muito massa. Então esperem aí que nos próximos dias, próximas semanas, a gente vai continuar jogando aí pra ver as próximas aventuras da Carpe Enterprises. Eu gosto que esse jogo, ele acompanha a história do videogame, né? Então a gente vai vendo os novos consoles, as gerações. Eu não vejo a hora da gente chegar, tipo, sei lá, num Xbox 360. Uns jogos mais modernos, vai ser bem massa. É, quem esperava, Joa? A gente começou no estúdio fazendo jogo pra PC, um jogo mais adulto, de ação, e agora estamos fazendo jogo casual. Infelizmente, a Carpe Enterprises tem que pagar as contas, né? A gente se vendeu ao establishment. Estamos fazendo os jogos que dão dinheiro. Mas aguardem, porque quando chegar a hora certa, não dependendo de publicadora, tendo muito dinheiro em caixa, a gente vai apostar nos nossos jogos de ação FPS, Immersive Sim, no PC, que são os jogos que é o que o coração manda. Que ideias maravilhosas! Jogo do Bicho Capivara Edition, Jogo do Bicho Pantanal. Meu Deus, vamos fazer isso, cara. Os próximos Jogo do Bicho. Não vai ser dois, três, as sequências vão ter temas. Tipo Pantanal, Cerrado. Pô, lembrem disso na próxima live, vai ser bom demais. Mas agora, como prometido, rapazes, eu vou chamar só para dar um tchau para vocês, né? Que a galera resgatou os pontos, eu tenho que fazer jus. Vou chamar o meu primo aqui, o Cavalonedo. Rapidão. E aí, rapaze? Tudo bom com vocês? Tô bonito? Eu tenho que abaixar o beicinho pra falar olá. Obrigado por terem comparecido aí na live. Vou chamar o meu primo de volta. E aí, gostaram de ver o meu primo? Inclusive,
Tem gente ainda que ousa dizer que eu e ele somos a mesma pessoa, né? Pô, se a gente fosse a mesma pessoa, a gente não ia estar com a mesma. Com roupas diferentes, né? Eu acho que não. Inclusive, né, pra quem diz, ó, ele tá aqui do lado, ó. Olá. E aí, rapaz? Eu sou muito idiota, bicho. Vocês acabaram de ver. Eu e o Cavalonedo no mesmo lugar, no mesmo horário. Então não tem essa de que a gente é a mesma pessoa. Para acabar com essas teorias idiotas aí. Os caras tão muito alimentados em teoria da conspiração, cara. Vocês estão assistindo muito Olavo de Carvalho. Para com essas coisas. Os caras já teorizando aí uns bagulho nada a ver. Tyler falou pra eu botar o chapéu no cavalo. Fica pra próxima. Se alguém resgatar. Ah, o Tyler resgatou o chapéu agora que eu vi, cara. Eu perdi, meu Deus. Pô, eu perdi. Não, eu vou cumprir. Você pediu, eu vou cumprir. Eu vou chamar ele de novo pra botar o chapéu no cavalo. Obrigado, rapaz. Partner, Mister. Malady. Eu acho impressionante como o Cavalonedo é um ser completo, né, cara? Ele consegue ser o cowboy e o cavalo ao mesmo tempo. E sonista ainda. Então, rapaze, é isso. Muito obrigado por terem comparecido na live de hoje, por terem feito companhia para mim nesse jogo maravilhoso. Tô adorando jogar ele com vocês aqui, trocando uma ideia. Lembrando que tem live aqui de segunda a sexta-feira, começando sempre às 16 horas, então amanhã a gente tá de volta. Quem eventualmente caiu de paraquedas não tá entendendo nada, dá uma passada lá no meu canal no YouTube, porque sim, eu tenho um canal. Deixa eu colocar o link aí. Que semana passada saiu um vídeo bem legal sobre BioShock, sobre Irrational Games. A gente é meio palhaço, meio idiota aqui nas lives, né, para trazer alegria ao meu povo, mas no canal no YouTube a gente faz um conteúdo mais sério, então se você curte, dá uma passada lá. Inclusive esse vídeo está bombando, estou muito feliz. E a gente se vê amanhã então. Um forte abraço, rapaze. Bom descanso aí para vocês, bom fim de terça-feira. É terça-feira? Deixa eu olhar no meu relógio aqui. Terça-feira. E até mais. Fui!